Boa tarde. Oi, professor. E Maria Clara, tá boa? Tudo bem, você? Boa tarde. Boa tarde. Professora, eu já tô com a minha irmã. É, aparece com você. Você, Miguel? Não, professora. Ela tem quantos anos? Ei, Eduarda. O nome dela é Maria Clara. Tem duas Maria. Maria Clara, que ela chama. Oi. Boa tarde. Ei, Eduarda. Oi, professora. Ei, Laisla. Tava assistindo a sua aula, prof. De matemática? Isso. Entendeu como que faz o probleminha? Boa tarde, Kátia. Boa tarde. Eu tava terminando de assistir a aula. Tava quase no finalzinho. A aula começou bem na hora. Eu também tava assistindo a aula. Sabia que eu comprei aquelas bolinhas que crescem dentro da água? Sério? Eu vi. Que legal. É. Elas são legais, né? Elas já estão... São grandes, já estão bem grandes. Depois você me mostra. É que eu pego lá para você ver? É. Pode. Pega lá. A senhora tá fazendo bolinhas crescem? Oi? Você tá fazendo bolinhas crescem? Cresce na água. É que nem aquele, bichinho de plástico assim, ó. Lembra daquele? É. Olha, professor, o tamanho. Nossa, já tá grandona. Que legal. Parece bolinha de gude? De gude. Parece mesmo. Isso vou jogar de gude. Bolinha de gude. Eu adoro bolinha de gude. Ei, Gabriele, o que você tá comendo aí de gostoso? Eu não tô comendo nada. Nada? Sorvete? A Brenda tá com frio, Brenda? Tá calor! Hã? Eu sei que você tava com frio. Professora, conta as bolinhas, elas vêm num pacotinho. Eu sei, aqueles pacotinhos assim. Aí, a bolinha, a gente só coloca, a gente, quando, ela vem pequena, ela vem desse tamanho. Uhum. Ela vem desse tamanho. Pequenininha, né? Pois, ela, quando ela, quando ela tá crescendo, ela vai começando a ficar com as bolinhas bem pequenininhas. Depois, com o passar do tempo, elas vão ficando média, grande. Aí depois as bolinhas vão começando a inchar. Quer dizer que elas estão crescendo. Eu deixei essas bolinhas, eu deixei essas bolinhas na água desde ontem. Aí, quando você tira da água, elas vão estar assim, ó. Desse tamanho e mole. E mole, né? Tem que deixar ela na água. É. Porque se deixar estraga, né? Se tira. Aí ela tira a bolinha de gude? O tamanho dela volta ao normal. Ela parece a bolinha de gude, mas não é bolinha de gude. Então, e as quebram fácil. É. Oi, professora Kátia. Oi. Tem o olho verde. Tudo bem? Meu olho tudo é verde, bem, professora. E você? Eu não tô te vendo. Eu tô sem blusa, eu vou vestir a blusa. Professora, olha meus lápis. Olha, que legal. É, você que fez os lápis, né? É de palito. É de palito. Olha, professora. Meus olhos estão verdilhões. É mesmo. Tadá. Fica aparecendo seus olhos. Ó, ficou lindo, tá, Eduardo. Olha, o olho é verde. Que isso, Maria? Oi, Rafael. Tem olho verde, olha. Pode falar. Peraí, Maria Clara, deixa eu escutar o Rafael, o que, ele quer falar. Rapidinho. Sim. Pode falar, Rafael. Olha o tanto que eu tenho. Oi? Olha, Maria Clara. Olha o tanto de bolinha de gudes, Maria Clara. E as suas são quatro? Não. Por quê? É piada, tá? Nossa, Maria,
são idênticas. Olha, minhas. Professora. Oi, Gabriela. Oi, Laysa. É, eu tinha deixado minha bolinha de gude. Olha que elas são idênticas. O que aconteceu? Eu deixei ela fora. Ela ficou enorme. Desse tamanho. Sério? Nossa. É. Eu olha. Que isso? Nossa, professora. Quando eu coloco a... Olha, eu tô longe. Aham. Tá. Quando eu coloco a bolinha de gude, eu fico perto. Que é uma isso? Mágica. É mágica, viu? Outro mágico. Você aprendeu a fazer mágica. Obrigada. Que é de você? Oi? Não, é um negócio que tá perto da Maria Clara, assim, ó. É um, parece uma planta. Uma planta, Maria Clara. Não, isso. Peraí. É um talão. É uma flor. Aí. Ah, é uma... Professora. Oi. Professora, será que você podia tirar uma dúvida minha sobre a prova de hoje? Posso? É. Sobre a questão 2. É, as alternativas corretas sobre a transformação da cidade no período de 1900. A prova de história. Aí, é, a prova de história de hoje. Aí eu tô com dúvida sobre essa questão. Pera aí, só um pouquinho. Aí a gente, né, minha mãe, ela foi convidada agora pra... Eu já até fiz essa prova. Não tava entendendo. Aí a gente pesquisou no Google, só que a gente não achou nada. Pera aí, que eu vou ver qual que é. Deixa eu desativar o som aqui, porque eu não tô escutando. Pera aí, só um pouquinho. É a prova de história, né? Pera aí que eu vou pegar aqui a prova de história. Pera aí, tá, Júlia? Eu tô pegando a prova de história aqui, tá bom? É qual questão, Júlia? Júlia, é qual questão? Oi. Qual é a questão 2. A questão 2? A questão 2 tá assim. Assinale as alternativas. Ainda sobre as transformações das cidades no período de 1900. É correto afirmar. Aí você vai olhar lá no período de 1800. É, 1900, né? Peraí que eu vou pegar. Peraí só um pouquinho. Aí... É, tá falando, Júlia, sobre como que é as transformações, né? Para assinalar as alternativas corretas, não é? Aí tá falando assim, a população crescia rapidamente do que a oferta de serviços do governo. Aí você vai ver se é certo ou errado. Tá na página 144 do livro. Pelas difíceis condições da vida nas áreas centrais das grandes cidades, muitos trabalhadores viviam em moradias coletivas precárias, chamada cortiço. Nós vimos na aula passada. Eu dei uma revisão disso aí na aula passada, sexta-feira. Olha só, era comum que os operários ainda pequenos trabalhassem com os patos da fábrica. Nós falamos também, não foi? Nós falamos que, como que fala? Que os filhos trabalhavam ajudando os pais, né? E que eles trabalhavam nos... que eles moravam no cortiço, lembra? Que nós falamos também na aula passada. E falou, aqui também está falando assim, ó.
Nos anos de 1950, o trabalho de crianças menores de 12 anos de idade passou a ser obrigatório e a jornada de trabalho foi limitada em 14 horas por dia, né? Nós também falamos, né, que 1950, né, passou que eles trabalhavam de 12 a 14 horas por dia, né, sem descanso, não é mesmo? E é, que aí foi, é, a partir dessa data, né, eles passaram a trabalhar, né, no, é, no limite de 14 horas. Deixa eu ver se foi 14 horas. Peraí aqui no limite. É. Ó. Aí tá no livro aí, ó, na página 144 e 144. Aí você consegue. Tá, Júlia? Responder aí. Tá bom? Mas se você assistir a nossa aula de sexta-feira, vai ter todas as respostas lá, que eu que dei a aula de sexta-feira e eu fiz a revisão de história. Tá bom? Então, vamos lá começar? Tá todo mundo aí? Deixa eu ver. Vou desativar o som de vocês. Para quem tiver dúvida aí, me pergunta aí. Hein? Para nós começarmos a nossa aula. Prof. Oi. Aqui. É, quando na aula de sexta-feira a Guilhermina vai fazer as duas aulas? Sexta-feira agora é. Quando que... Quando cada, que vai... cada dia uma da aula. Não, é, agora eu... Isso, aula. Oi? Quando Oi, que tia. Vai voltar normal uma aula senhora, uma aula ela? Ah, é porque... É... O que que acontece? É... Eu tô com uns problemas aí, eu tô uma sexta-feira assim, outra não, eu preciso me ausentar. Aí ela tá dando aula no meu lugar, tá bom? Ah, tá, entendi. Combinada? Aí pra ela não fazer três aulas assim, aí a senhora faz as duas aulas. Isso, pra ela não ficar fazendo só minhas aulas. Aí eu compenso porque ela deu a minha aula. Entendeu? Entendi. Tá bom? Professora. Sim. Vou lhe pegar o caderno. Vamos pegar os livros aí de ciência. Professora. Oi, Laisla. Eu fiz a prova de ética. Fez? Achou fácil? Sim, agora eu vou fazer de português e de ciência. Achou fácil aí? Isso, difícil. Tava difícil? Não, tava não. Viu? Eu achei que desenhar uma rosa. Eu tinha que desenhar uma rosa. A gente tinha que pesquisar no Google como é que desenha uma rosa. Eu nem sei desenhar. Ah, não acredito que você não sabe desenhar uma rosa. Muito fácil desenhar. Nem consegui desenhar. Olha aqui, vou te ensinar a desenhar uma rosa, ó. Você faz uma bolinha. Professora, mas eu tinha fazido. Faz uma bolinha e depois você faz as pétalas, ó. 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 Ô, professora, deixa eu compartilhar aqui. Ô, professora, será que tem como compartilhar? Viu como que faz? Mas eu fiz uma rosa muito bonitinha aqui, eu. Ou senão você pode fazer essa aqui, é facinho também, ó. Você faz assim, aí faz assim, ó. Ó, é uma rosa também, ó. Tá vendo? Fácil, não é? Olha. Fácil. Olha, essa aqui é mais fácil, não é? É. Pra quem não sabe desenhar, tá bom. Não é mesmo? A professora também não sabe desenhar, não. Ela tava pedindo pra você ativar o negócio. Professora, não tá dando pra mim te ver. Professora! Oi. E agora, vocês estão me vendo? Professora. Eu tava desenhando. Mas... Eu não tô te vendo ainda. Quem que não tá me vendo?
Eu, Vitória. Júlia, eu tô te vendo. Olha só. Mas eu não tô te vendo em nenhuma das abas. Vai. Então muda, muda aí. Ó. A Zéfica tá em outra. Eu tô na outra tela. Ô, Kátia, Kátia. Achou? Oi. Kátia. Oi? A gente achei. Ó, a gente... Eu já acabei de abrir uma ali. Eita, Oi, Thierry. Já entregou depois? Já entregaram as provas? Aham, a B2. A B2 já. Já começou. Começou segunda-feira. Se você não pegou, pede pra mamãe pra pegar amanhã lá na escola. Pra você amanhã tem plantão. Eu peguei a AV1, que eu já terminei já. E a B2. Eu não peguei não, professora. Eu pego todas as provas só sexta-feira. Pode ir lá, amanhã tem plantão. Eu não peguei, não. Tá bom? Ô, Guilherme, Matias. Oi, Rafael. Aqui, ó, eu vou desativar e vou deixar. Tá pegando mais... Deixa que a gente desativa. Não, porque... Então desativa aí pra mim, pra eu, responder todo mundo. Tem um monte de gente querendo falar. Fala, Eduarda. Ô, professora, minha mãe quer falar com você depois. Pode falar agora, amor, porque depois não dá tempo e ela fica sem falar. Só um minuto. Tá bom. Ô, Kátia, tá boa? Eu tô, e você? Graças a Deus. Ô, Kátia, rapidamente, desculpa interromper sua aula. Não, sem problema, não começo ainda, não. Ah, tá. Ô, Kátia, as provas que estão sendo dadas agora da última etapa foi essa semana, começou na segunda? Foi entregue na sexta-feira. É, infelizmente, eu dormi do ponto aqui com os probleminhas e eu não busquei. Aí não. Eu vou estar buscando amanhã. Amanhã vai ter o plantão lá? Amanhã sabe? Vai ter o plantão, aí de 9 às 3. Tá bom? E quando que tem que entregar de volta? Oi? Quando que tem que entregar de volta? Não, aí você vai, vai terminar até segunda-feira, tem prova, né? Eles têm prova até na segunda-feira. Aí depois eles vão marcar a data, provavelmente deva ser na sexta-feira para entregar, tá? Ah, não, então tá ótimo. Eu vou buscar lá amanhã, então. É, obrigada. Amanhã vai lá, que amanhã tem plantão, combinado? Tá bom, então. Aí ela não fica atrasada, tá? É verdade. Então obrigada, tá bom. De nada, um abraço. Outro, tchau. Tchau. Olha, vamos lá começar nossa aula, então. Todo mundo desativa o microfone. Tudo desativado. Todos desativados? Deixa eu ver aqui. Todos desativados. Não, tem um aqui. Ah, a Sofia desativada. Era da Sofia. Ah, o Rafael tá com o som desativado. Desativa aí, Rafael. Então, hoje é a nossa aula 45, favor, todos ativem os microfones. Né? Hoje é a aula 45 de ciências. Hoje são 17 de novembro de 2020, né? Vamos guardar essas bolinhas aí, Rafael, por favor. Pronto. Aí, espera. Qual foi a aula que a senhora falou? 45. Não. Oi? A aula 45 já foi. A aula 45 foi dia 3. Foi? Então o meu tá errado aqui. É 46, então. 47. Aula... Oi? 47. 44? Não. Professora, já é 45. É, eu falei 45. Acho que o Thiago tá ficando meio... Aqui, ó. Deixa eu olhar aqui. Olha só, mas é a revisão. Ó, vamos lá. É a revisão, então. Enquanto eu olho aqui... 47. Eu vou olhar aqui qual que é. É 45, não passou aula de ciências. É aula de ciências, tá bom? Aula de ciências. Revisão. Foi 44. Vai ser a revisão hoje. Eu vou estar olhando aqui qual que é a aula. Peraí, só um pouquinho. Então, é a revisão para a nossa avaliação, né? Que é sexta-feira, não é sexta-feira? Nossa avaliação de ciência? Quinta-feira, né? Então, olha só. Eu vou olhar aqui para vocês e falo com vocês agora qual que é a nossa aula. Eu não consegui pegar.
Peraí. É a nossa aula 47 hoje. Não é nem 45, nem 46. É 40... Eu falei, eu sempre anoto as aulas. É a 47. Professora. É a 47. É a aula 47. Tá bom? Ó, vamos ativar o microfone. Sempre anoto as aulas, filho. Aula 47. Mas isso tá me confundindo. 47 de ciências, tá bom? Então, vamos lá. É revisão. Nosso conteúdo hoje é revisão, tá? Então, olha só. Nós aprendemos, não foi mesmo? É que é sobre o céu, não é? Nós falamos. É, nós falamos sobre os asteroides, sobre os cometas, os meteoros, é, né? Em diversos lugares aí que existe no espaço, não é? É então, olha só, é, por esse motivo, é muito interessante a gente saber o que é cada um deles, não é mesmo? E quais são as suas características, tá? Então, quem sabe me falar o que, que é um meteoro? Quem sabe me falar? Eu sei falar. Pode falar, Thiago, o que, que é um meteoro? Oi? Um meteoro, você sabe? Um meteoro. Sei, sim. Então um fala. Um meteoro, sem ser do livro, um meteoro é uma coisa que muito, muito pesada que pode cair na Terra por oh. acidentes, por acidentes também no espaço. Isso. Então, os meteoros, eles são pequenos, tá? Eles são pequenos. Eles podem ser até do tamanho de um grão de feijão, né? Ele pode ser até do tamanho de um... Alguém pode até misturar com feijão, vai lá comer um meteoro. Um meteoro, né? Achando que é um feijão, né? E eles se aproximam da Terra, né? Eles, ao se aproximarem da Terra, eles se derretem, né? Eles... Oi? Qual a página? Não, nós estamos fazendo revisão só, tá? Nós já... Ô, professora. As atividades nós estamos fazendo a revisão, tá bom? Então... Professora. Oi. Você sabia que hoje, de madrugada, passou um meteoro entre a Terra? Hoje? Aham. Uhum. Não sabia. Hoje eu não fiquei sabendo. Então, olha... Eu vi no Google. Ah, que legal. Olha só. Então, quando eles se aproximam da Terra, eles se derretem, né? E se desfazem, não é mesmo? Por causa do aquecimento causado por sua alta velocidade, né? Eles vêm para a Terra, né? Em direção à Terra, com muita velocidade. Aí, quando eles aproximam da Terra, né, eles se derretem, porque com o aquecimento, né, da Terra, eles se derretem por causa da alta velocidade. Tem alguém com o microfone ligado aí? Ô, professora! Ah, eu acho que... mal, Thiago. Oi, agora fala. Eu acho que eu sei porque o meteoro se vira um negócio assim, pequenininho. Eles são pequenos. É, tão pequenos. Porque como a velocidade que o meteoro vai, pode chegar até, tipo, 1.000 por hora. É. Então quando chega na... Na Terra, e com aquecimento da Terra, eles se aquecem. No... Nossa, esqueci o nome. No planeta Terra? Na crosta terrestre. Quando chega no planeta Terra, ele vai numa velocidade que tipo... Aí com aquecimento, né? Eles derretem, né? Esse meteoro... Professora! Meteoro derrete como um sorvete derretendo. Isso. Olha, professora! Isso, não é. Ô, Thiago, vamos deixar o Arthur falar? Só um momento. Oi, Arthur.
Ó, eu queria falar que quando o meteoro for na velocidade, tipo, 100 por hora, é pra quebrar uma terra, por causa da velocidade, do peso e da chama. Porque o fogo fica ainda mais forte. É pra quebrar um planeta em um meio. Isso. Até um vulcão. Muito aí bem. Lá morrerá. Por causa da velocidade deles, né, o Arthur? Uhum. E pela chama e pelo seu peso. Isso, por causa do peso. Olha só. Parabéns. Parabéns. Olha só, agora vamos... Deixa eu terminar, porque nossa aula já está quase terminando e nós não fizemos toda a revisão. Depois eu tiro a dúvida e deixo vocês falarem, tá? A outra aula em seguida, professora? Oi? A outra aula em seguida? É a aula... Não, de geografia é um pouquinho mais tarde, tá? Ah, tá. Aí... Gente, acabou as aulas, professora, não tem aula de geografia, não. Vai ser a última... Não, gente. Boas aulas, professora. Gente, eu não tô conseguindo. Ó, eu vou desativar o microfone de vocês. Desativei porque vocês não deixam falar. E nós estamos quase terminando a nossa aula, tá? Então, agora, quem quiser falar é depois que eu fizer a revisão. Então, os asteroides, eles são maiores, tá bom? Eles são maiores... E eles podem chegar a centenas de quilômetros de comprimento, os asteroides, tá bom? É, quando eles se aproximam da Terra, o estrago pode ser grande, porque eles são maiores, né, do que os meteoros. Eles podem fragmentar ou cair por inteiro na superfície do planeta, tá? Esses são os asteroides. Os cometas, eles são grandes, eles são pedras, né, de gelo sujo, é como se fosse uma pedra de gelo sujo e que viaja pelo sistema solar. Tá? Eles são chamados assim porque em sua composição existe o gás carbônico, tá? No estado sólido, poeira e rochas, a composição dos cometas, tá bom? A cabeça do cometa, ele pode ter de 40 quilômetros de diâmetro, tá? E quando ele se aproxima do Sol, essa cabeça se torna gasosa e forma, ela se torna gasosa e forma a cauda do cometa, tá bom? Então, olha só, aí, o que nós estudamos aí também... nós estudamos sobre os planetas, né? Nós falamos sobre os planetas. Existem quantos planetas aqui no sistema solar? Quem sabe me falar? Alguém sabe me falar? Quem quer falar aí para a professora? Vamos ver quem está de mãozinha levantada aí. Pode falar, Brenda. Brenda, pode falar, amor. Desativa seu microfone. Sete planetas. Oi? Sete planetas. Sete planetas? Tem certeza que são sete? São mais, né? Quem sabe me falar? Hã? Júlia, Adriana, pode falar. São oito planetas. Isso, né? Então, olha só, são oito planetas, né? Que nós temos no nosso sistema solar, tá? Então, olha, outra coisa que nós aprendemos também foi sobre... como que fala? Tem alguém entrando aqui, peraí, deixa eu aceitar aqui. Olha só, já tá quase acabando a aula. Nós aprendemos também, né, que a Lua é o único satélite, né, natural do planeta Terra, é a Lua, não é mesmo?
que a Lua é o único satélite natural do planeta Terra, né? E nós temos pontos luminosos no céu noturno. Quem sabe me falar o que, que são esses pontos luminosos à noite, noturno? Nós chamamos ela de quê? Quem sabe me falar, Maria Clara? Pode falar. Esses pontinhos luminosos no céu à noite, nós chamamos de quê? Fala aí. Pode. Não, você não desativou seu microfone. Espera aí que eu vou desativar aqui. Deixa eu te achar aqui. Aí, agora achei. O que que são esses pontinhos luminosos à noite? Nós chamamos de quê? Estrela. São as estrelas, muito bem. São as estrelas, né? E como que nós podemos ver os planetas, a estrela? Qual instrumento que nós usamos para ver no céu as estrelas e os planetas? Eduarda, pode falar. Luneta. Oi? Luneta. Luneta, através da luneta, né? Que nós conseguimos visualizar. E o telescópio também, né? Nós usamos. Nós temos também como que fala? Os satélites, né? Os satélites que ficam lá no espaço, eles mandam meninos, olha só. Aí, aqueles satélites que ficam lá, né? Que são mandados lá para o espaço e que mandam imagens do espaço para nós, né? Vocês sabem por que que a Lua é um satélite natural? Sabe, Tiago? Pela luz que o Sol emite ela. Oi? O Sol, ele emite a luz dele para ela. Ela emite a luz? Para a Lua. Emite? Não, por que ela é um satélite natural? Porque a luz do Sol leva a luz dele para ela. É porque ela é um satélite natural, porque ela não foi feita pelo homem, né? Ela foi feita pela natureza, não é mesmo? Viu, Maria Clara? Você sabia? Sim. Quem sabia isso? Você sabia, Thiago? Sabia, eu ia falar isso. Ah, era isso que você ia falar? Muito bem! Menina esperta, inteligente. Parabéns. Tudo que não é construído pelo homem é construído pela natureza. Tá, mas aí, quais são os satélites construídos pelo homem? Como que nós chamamos? Uai, você falou que então, satélite. A Lua é um satélite natural. Então, e o que é construído pelo homem? Satélite artificial. Muito bem! Parabéns, Thiago! Isso mesmo! Até a Gabriele, ó, achou graça! Vocês são nota 10, hein? Parabéns, terceiro ano! Isso mesmo, tá? Então, olha só. E quem sabe me falar o que é astronomia? Quem sabe me falar? Maria Clara? Sabe me falar? Gabriela, sabe não? Então, vou deixar a Maria Clara. O que é astronomia, Maria Clara? Astronomia é o estudo dos astros. Maria Clara. Oi. O estudo dos astros. Isso, é a ciência que estuda os astros. Muito bem, Maria Clara. Ó, tô gostando de ver. Vocês, ó, vão tirar total aí na prova, tá bom? Alguma dúvida aí sobre o conteúdo? Sobre o conteúdo da prova aí? Alguém tem dúvida? Não. Quem tiver dúvida, fala agora. Rafael, Enzo. Tem aí dúvidas? Tem não? Ninguém? Jennifer, Joaquim.
Joaquim chegou. Tem dúvida, não, Joaquim? Hein? Ninguém tem dúvida? Então, tá bom. Olha só. Amanhã nós temos aula de matemática online, tá? E aí, quem não assistiu a aula, assista hoje. E amanhã nós tiramos todas as nossas dúvidas do conteúdo de matemática, tá? Pode falar, Thiago. Pode falar. Ô, professora, eu tenho uma dúvida. Pode falar, amor. Aqui, vai cair na prova qual é o nome dos planetas? Não, tá? E também, eu também queria perguntar, existe mais de um satélite natural? Não, só a Lua. Tá. Por que no negócio de Júpiter fala... Oi? Não tô te escutando, você desativou. Não, fui eu não, só ele desativou meu som. Ah. Foi você mesmo. É o maior planeta conhecido e possui 67 satélites naturais orbitando ao seu redor, né? É o que ele fica ao redor lá de Júpiter. Mas no sistema solar, né? É lá que nós conseguimos aqui visualizar do planeta Terra é só a Lua. Tá? Entendeu? Uhum. Entendeu agora? Então tá bom. Essa era a minha dúvida. Isso. Mais alguma dúvida? Não. Não? Então tá bom. Boa prova pra vocês, tá bom? Tchau, até amanhã. Tchau, até amanhã. Tchau, pessoal. Boa prova, viu? Tire toda. Isso mesmo. Tchau, professora. Tchau, Maria Eduarda. Tchau, gente. Tchau. O Arthur Leão quer falar, professora. Oi, Arthur. Fala. É a última? Eu posso fazer uma brincadeira com você? Pode, tem que ser rapidinho, só tem um minutinho. Pode fazer. Tá bom. O que é o que é? Que roda várias vezes, só que não sai do lugar. Que roda várias... O mundo! Oh, Thiago! Não é. A gente! O sol! Não! A gente! O céu! Porque eu não sei, eu sou ruim disso. A lua! É o relógio! Ah, o relógio é mesmo! O ponteiro! O ponteiro! Ele roda várias vezes! Só que o relógio não sai do lugar! Não, ele fica paradinho, legal, gostei! Mas o ponteiro roda várias vezes! Várias vezes, legal, Arthur! Muito legal, gostei, ó! Mas você tem que falar o que é o que é. Eu não sei nenhuma. Na próxima eu trago uma pergunta, tá bom? Eu vou trazer pra você. O que é o que cai? Aqui, eu sei uma. Oi. O que é o que é? O que cai em pé e sai deitado. Eu sei. A chuva. É o chuva. Não. É, Rafael. O que que é, Rafael? Ele falou que não é a chuva. Ele falou que não é a chuva. É meteoro? É a chuva, sim. Não, não é não. É o que então? É meteoro? Não. É meteorito! É o quê? Ai, esqueci o nome! Fala, comenta! Não, é aquele negócio lá que anda debaixo da terra? Anda debaixo da terra? Apanhando? Paraquedas, minhoca de paraquedas. Ah, mentira! Não é minhoca, não. Tchau, professora. Até amanhã na aula. Vai cair. Tchau. Tchau.